olá meus queridos tudo bom com vocês eu sou e estamos de volta para mais um vídeo aí tranquilidade tranquilo no esquilo hoje vamos falar de troféus e conquistas de Resident Evil Village é né? porque eu tô na rota para platinar o jogo né tô querendo né mas eu estava pesquisando um pouquinho sobre a platina e eu vi que tem troféus e conquistas ali que muito pouca gente ainda pegou no jogo. E, cara, assim, já faz um tempinho que o jogo saiu, muita gente já terminou o jogo, né? Quem comprou é principalmente ali no lançamento e tal. E você consegue ver a discrepância, né? De algumas conquistas em que, tipo, 80% dos jogadores pegaram e conquistas lá que são as mais difíceis. Que teve 1% só da player base do jogo que pegou. Então vamos falar das conquistas difíceis aí. Que pouca gente está pegando o Resident Evil Village. Pelo menos por enquanto os números estão bem baixos. Pode ser que no futuro aumente, né? Mas por enquanto são essas as conquistas loucas aí e difíceis do jogo. E se você quiser um Resident Evil Village aí mais barato que na Steam e que seja ativável na Steam, acessa aí o primeiro link na descrição e corra lá pra você comprar na Green Man Game. Porque está bem barato. E é seguro 100% vamos começar com a conquista que eu achei mais tosca no jogo, que é a conquista do Lucky Number, essa conquista é uma daquelas conquistas que você não precisa, tipo, jogar muito, ou ser um cara habilidoso, ou passar um tempo jogando o game não, isso aqui é um pouquinho de sorte e paciência também porque esse é aquele tipo de conquista que tem alguns jogos meio que tem ou implementam isso de alguma forma, que é você conseguir o número que eles falam que é o número da sorte, né, que é o 77 sete são sete seguidos que você tem nessas coisas aí de roletas, né? Você consegue 777 a é prêmio, por exemplo. E no Resident Evil eles colocaram uma conquista dessa bem chata, tá? Que você tem que conseguir aí 777 de dinheiro, de leite, ou 7.777 ou 77.777. E por aí vai. Você tem que colocar uma sequência de sete de leis. O problema é que fazer isso não é muito fácil. Naturalmente jogando, você já não conseguiria fazer. Você que você deu uma sortezinha mesmo. E para isso você precisa e né, tentar ir vendendo as coisas. Mata os inimigos. Pega ali o drop. Aí vende pra tentar pegar esses múltiplos de 7, né? Tem ali um item, uma, acho que é uma bala, uma munição, que você consegue comprar ela por sete de lei só que para você zerar o seu lei não é fácil, então você precisa aí de muita paciência. Eu vi fotos de pessoas que conseguiram, tipo, 7.775. É, e, tipo, não tem nada que você compre que vai chegar no 7.77, porque não tem nada com um ou dois de lei, né? A, que você possa vender, no caso. E, cara, é bem complicado. Muita gente tá passando mal para pegar sua conquista e recar um pouquinho de sorte também. E com um pouquinho de gerenciamento, um pouquinho de matemática no negócio. Essa, essa conquista é tão chatinha que no PlayStation apenas 4% conseguiram pegar ela ainda. E no Xbox esse número sobe um pouquinho para 10%. Que ainda não deixa de ser um número extremamente baixo para uma conquistazinha que a princípio parece ser simples, mas não é. Pra você ter noção, a próxima conquista que vamos falar aqui agora é o melhor pai do universo, né? Que é você terminar o jogo na dificuldade mais difícil, que é o Village of Shadows. E para você ter noção, né? É, a galera que conseguiu fazer isso no PlayStation 4 foi 4,4% e 8% no Xbox. Ou seja, no PlayStation 4, mais pessoas conseguiram zerar o jogo na dificuldade mais difícil de todas do que a galera conseguiu pegar. O número 7 lá na, na outra conquista. E essa conquista aqui, diz por si só, porque ela tem um número baixo, né? Porque é simplesmente a dificuldade mais difícil do jogo. Por mais que você tenha ali as munições infinitas... Que você pode usar para conseguir essa conquista... Ela ainda não é fácil... Porque ela... Além de ser bem difícil... né, Aumentar a agressividade dos inimigos... Aumentar obviamente o dano que você leva... A resistência dos inimigos... Ela adiciona... É, muda a posição de alguns inimigos... Coloca mais inimigos... Como por exemplo... às vezes onde você tinha dois lobisomens... Você tem um, dois lobisomens... Mais um lobisomem fortificado... O que deixa a coisa bem difícil... Na luta com as filhas da da Dimitrescu começa vim é também os zumbizinhos juntos então você não enfrenta só ela você enfrenta outras ordens de zumbi que vem vindo o que deixa a coisa muito mais difícil, então esse modo não é só uma elevação de dificuldade, ele muda bastante coisa dentro do jogo e é um modo bem interessante, por sinal, né? Porque dá um, tipo uma mudadinha no jogo, é um fatorzinho replay bom, mas não deixa de ser difícil, por mais que você tenha acesso às munições infinitas lá, que provavelmente vai ser assim que você vai jogar e que a maioria que conseguiu aqui deve ter jogado, e ainda assim, apenas 4% aí, né, tiveram para tentar fazer isso aqui e a galera ainda tá no caminho para tentar para conseguir mas ainda foram pouquíssimos que conseguiram a gente tem duas conquistas em um aqui basicamente uma é você coletar todas as receitas para você craftar né? aqueles itens que você tem para craftar você precisa de receitas para craftar algumas das armas a magnum você tem uma bala especial que você precisa craftar naquele menu e você precisa criar todos e você precisa coletar todos, então basicamente um troféu leva o outro, né? Um tem ali 7% no Xbox, o outro 6%, no PlayStation é menor ainda, é 3%, 3,2% e 2,8% né? em coletar e criar nesta ordem. E o maior problema é que, a princípio, eu falei, ué, você é conquista de boa, né? É fácil, é, eu já tinha. Pra mim eu já tinha todos é, os itens de craft, eu até estranhei que falei, mas por que essa conquista não subiu pra mim? Aí eu fui ler e eu vi que para você conseguir essa conquista, você precisa ganhar uma arma. E essa arma você só ganha quando você zera no Vila das Sombras. E essa arma tem uma munição especial. Então, só quando você conseguir esta armitia aí, que você vai poder ter os craftings deles, né? Você vai poder comprar as receitas para fabricar. A munição dessa arma em específica. E aí, isso daí é o que trava todo mundo nessa conquista. E por isso que ela tem essa porcentagem baixinha, baixinha aí, né, no, nos dois nos dois consoles. E esse daí é o motivo que geral travou. Então, você basicamente termina isso aqui só se você terminar o da Vila das Sombras, por exemplo, tá? Outra aqui que é uma que eu estou pensando se realmente eu quero o Platinum Resident Evil é a Knives Out. Que é basicamente zerar o jogo na faca. Eu sei que tem gente que adora, mas eu nunca fui fã de zerar Resident Evil na faquinha, cara. Eu nunca gostei, eu sempre passei mal. Tudo bem, o que ajuda essa conquista aqui é o fato de que você pode jogar no nível mais baixo, no casual, que é a forma mais rápida que você quiser conseguir ela. Só que ainda assim é chato. Tudo bem que você pode evitar muitos inimigos, muitos confrontos, o que te ajuda, mas tem coisas que são inevitáveis, tipo você vai ter que enfrentar chefes só no fio-fio na vaquinha, mas né? Exceção de alguns momentos do jogo, né, que você não tem opção, mas em geral você tem que jogar o jogo todo só. Na fracation, cara. Isso, não, não sei se é muito para mim. Eu vou tentar. Eu vou tentar, mas isso aqui parece ser bem chatinho. E apenas aí 2,4% fizeram essa daí de zerar na faca. Que é um desafio que poucos gostam. A galera gosta mais de ver do que fazer, na real. E 6% fizeram aí no Xbox. tá? Então, essa daqui também é a segunda conquista mais difícil. O número de jogadores que conseguiram até agora, com base aí no PlayStation. Por último, nós temos ela, a categoria que é conseguir S em todos os modos ali mercenários, pois é, e essa aqui é outra conquista que também tá me segurando, eu jogo modo mercenários ali, brinco um pouquinho, mas não é um negócio que me prende muito, e eu ter que me empenhar muito em um modo que eu não curto tanto, é meio chato. E, bem, aqui a gente tem apenas 1% da Player Base do Playstation 4 conseguiu pegar esse troféu por enquanto, até a data de gravação desse vídeo, e 2%. No Xbox, tá? Então você tem uma discrepância muito pouquinha entre os dois consoles. E, cara, é difícil. É difícil pelo que eu li, né? Eu não tentei ainda. Eu só consegui fazer B nos no meus cenários. Porque eu joguei brincando mesmo. Mas tem algumas táticas para você conseguir fazer mais rápido. Você pode ver gameplay da galera que conseguiu. Mas ainda assim, pelo visto, por mais que o modo o pontuação máxima seja SSS, pelo que eu vi, o modo S, pegar o S. Pode ser bem difícil. Eu acho que se junta com o fato de que nem todo mundo joga o modo mercenários, com a dificuldade em si, né? Por isso que você tem uma porcentagem baixíssima de pessoas fazendo essa conquista aí. E se eu for fazer, provavelmente vai ser aquela que vai ficar lá por último e a gente fala: é, vambora, né, meu amigo? Vamos, vamos sofrer aqui. E essas aqui são as conquistas mais difíceis de Resident Evil Village. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar seu like se inscrever no canal. Muito obrigado pela visualização. Desde peixe que já passou por aqui, um beijo pro um popô. É nós. E fui.